aqui pra mostrar minha coleção de slime. Então, vamos começar, né? Bora lá. Não reparem aqui, tá? Mas tudo bem. Primeiro slime. É uma slime. Deixa eu decidir aqui tudo. Pode chamar. Galera, olha, ela tá perolada. Olha, galera, tá perolada. Se ela abrisse, ela ia ficar transparente. E a galera, ela nem gruda direito. Olha que cor. Ela tá perolada, não reparem os barulhos, ok? É perolada. Viram, galera? É perolada. E eu acho ela super linda. Olha, galera, ela abre um pouco, só que ela quebra. Dá pra perceber que ela é perolada aqui quando tá mais ou menos aberta? Viu a coberta nova? Não sei. Galera, ela não faz barulho. Olha, ela só... Eu dou nota 1 pra ela. Ela não tá tão boa. Só vou dar nota 1 por causa da cor. É de 0 a 10. Vamos pra paleta. Galera, ela tem a do Minions. Ah, o nome daquela é Minions. Vê a máquina que está batendo. Ai, galera. Olha, galera, calma aí, deixa eu mostrar pra você. Ela se chama Minion, porque ela tem glitter prata e azul. Deixa pra ver. Não, né? Não sei. Dá pra ver umas bolinhas, só que não dá pra ver que é azul e prata. Ó, galera, ela não faz barulho. E ó, galera, ela estica. E eu gosto bastante dela. Eu tenho a Mini. Eu acho que vai sair a parte 2 desse vídeo, não sei. Ó. A Mini tem glitter rosa. E olha como ela estica. Ela não faz tanto barulho. Se ela fosse maior, eu acho que ela faria mais. Só que, viu, galera, ela estica bem. E ela é super gostosa, ó. Deixa eu fazer de novo. Galera, aí tem aqui a Ariel, ó. A Ariel só tá um pouquinho molhada. Por essa paletinha pra cá. Olha, a Ariel tem um monte de brilho, ela solta na minha mão. Deixa eu mostrar pra vocês. Ela tá bem molhadinha, por isso que tá soltando glitter, dá pra ver? Minha mão cheia de glitter. Galera, olha como estica. Próxima é a Unicórnio. Calma aí. Caiu aqui. Desculpa, galera. Olha, galera, como ela tá com glitter. Gente, é sério, não reparem no barulho, ok? Galera, olha como ela tem brilhos, ó, viu? É colorida, por isso que o nome dela é Unicórnio. Tô dizendo, não reparem os barulhos que estão vendo novela agora. Não reparem, por favor. Não reparem mesmo. Tá um pouquinho grudenta. Tem a gelado, galera. Gelado, quem não sabe, é aquele gelado dos incríveis, ó. Ela é azul, tem glitter. Viu, galera? Ela não estica tanto. Ela não estica tanto. Não reparem ali, tá? Minha mãe. Galera, a gelada também é muito linda. Ela tem brilho. E tem a última, que é a Olaf. Que é a Olaf, ó. A Olaf tá muito grande, as menores. Eu parei de dar nota, tá? Porque... Mas a Ariel eu dou nota 5. A Unicórnio eu dou nota 8, porque tá muito grudenta. A gelado também, nota 8, que eu fiz da mesma slime. Fiz uma slime grande, separei. E a Olaf também eu dou 10, ó. Olha como ela estica. Viu, galera? Como ela estica. E ela, Olaf, ela é branca. Não sei se dá pra ver aí na câmera. Tá parecendo outra cor. E ela tem brilhos.
Não dá pra ver tanto pela câmera, mas tudo bem, né? A paletinha acabou. Dentro ainda tem vários slimes. Eu vou por essa paletinha aqui. Tem o gelado, blueberry. E ó, ela faz pouco barulho, ela não estica tanto. Mas ela também tá perolada, tá? A maioria das minhas slimes são peroladas, elas são ruins. Olha, ela é ruim, né? Ela não tá tão boa. Mas eu vou dar nota pra ela, nota 5 também. Gente, tem o Eva, olha, que também tá muito boa. Olha, essa daqui, ó, que é rosa perolada. Já tá quase um 5, no caso tá um cinza perolado. Calma aí, eu vou esticar aqui pra você. Eu só mexer nela, assim. Eu virei o pé no ponto de ordenança, quando tava soltando quase de cavalo. O buraco eu não vi, virei o pé. Viram, galera? Ela estica mais ou menos. Galera, ela tem brilho e ela é perolada. Não sei se dá pra vocês perceberem, tá mais ou menos um cinza. E ela tá um pouquinho grudenta. Tem essa que é a roxa. Deixa eu tirar ela daqui do pote. Pronto, galera, olha como ela tá roxinha. Ela tá azul pela câmera, mas olha como ela estica. Ela tá transparente. Ó, gente, pra vocês não dizerem que eu faço cola de slime, que ela fica um pouquinho dura. Cola de slime. O nome é slime, tá, gente? A gente se escreve slime e a gente fala slime. Slime. Gente, viram? Ela faz bastante barulho. Olha isso, galera. Ela estica bem. Olha, galera. Tem essa rosa, que eu também gosto bastante dela, ó. Vou tirar ela daqui do pote. Olha, galera, tem essa que é rosinha, ó. Ela estica, ela também é perolada. Não sei se dá pra vocês verem que ela é perolada, mas olha. Perolada. Ela faz barulho. Galera, tem essa daqui que tá no potinho de amarelo. Galera, olha, essa daqui tá bem... Essa daqui tá bem, ó, aperolada. Perolada, né? E, galera, ela faz bastante barulho. Ela estica bem. Olha, não repare esse barulho. Ok, é dali da televisão. Olha. Grudou. Eles iam lá pra o negócio lá de Chicão. Essa daqui também tá bloco boa. lá de como chamou? Gente, não reparem. Falou que ia tudo mais. Galera, essa outra slime tá boa. E agora a minha última slime. Gente, essa daqui também tá perolada. Não sei se vocês viram. Ela tá perolada. Essa dá pra ver. Tá mais ou menos holográfica. E minha última slime, galera, que pena. Tá acabando o vídeo. Que ó, é essa que eu chamo de hortelã. Aqui, ó, galera. Como ela está boa. Olha, galera. Viram, galera? E esse foi o vídeo, galera. Tchau, gente. Eu não gosto de despedidos. Ainda mais de vocês. Então, um beijo. Continua assistindo aqui o canal. E tchau.